Atípico, porque nós já estamos aqui no inverno, né? É sempre bom esses dias iluminados, eu gosto bastante, né, gente? Devido ao calor e a luz mesmo do dia a dia que deixa a gente cada vez mais pra cima, né? Tá bom, gente? Então, eu sou Nil Camargo, professor de artes, né? Professor de pintura em tela, né? Há mais de 27 anos, né? Que eu dou aula já, né, gente? Há um tempo eu estou dando aula aí online, muitos e muitos alunos já estão aí tendo o prazer de ter esse ensinamento pelo nossas aulas online, né? Gratidão, muita gratidão a todos, inclusive gratidão a todos que nesse momento fizeram cadastro lá do nosso evento, né? Nosso evento que vai começar de 11 a 19 de julho, tá bom? Então olha que legal, né? Fantástico isso aí, contar com todas as pessoas que hoje tivemos muitas inscrições, graças a Deus, tá, gente? Lembrando que o material, a lista de material para o nosso evento, tá? Desvendando a pintura dos grandes mestres, vai ser de 11 a 19 de julho, tá bom? O material vai para quem fizer inscrição, cadastro, vai por e-mail, gente. Você entra no meu WhatsApp, fica pedindo lista de material, é mais complicado, tá? Então a lista, quem se inscreveu, colocou e-mail lá, vai pelo e-mail, tá? Então isso é muito importante, você fazer o cadastro, né? Pelo e-mail, depois a mensagem vai lá pro seu e-mail, lá você tem que, como é que é o nome, Léo? Fala, você tem que confirmar o cadastro. Confirmar o cadastro, gente, né? Pra confirmar, se você não confirmar o cadastro, fica mais complicado, né? Tá bom? E lembrando que a live de hoje vai estar falando sobre um pouco de transparência, principalmente de uvas e modelos, assim, que às vezes a pessoa, ela acaba fazendo uma uvazinha, gente, desenhadinha assim, uma bolinha do lado da outra, sabe? E fica muito artificial, ela fica sem transparência, fica parecendo uma azeitona, não pode, hein? A uva pra ficar bonitinha, ela tem que ficar assim, tá, ó. Só pra você aqui, ó. Só um pouquinho, Nil. Pessoal, fala pra gente aí se o som tá bom, o pessoal que tá entrando aqui no Facebook, né? Daqui a pouquinho estamos entrando também no Instagram. E lembrando que essa live também a gente posta toda segunda-feira também no YouTube, tá bom? Então fala pra nós aí, tá bom? A imagem, o som, diz aí. É, pessoal, vai falando pra mim também da onde que você é, tá? Porque é sempre bom a gente saber de onde as pessoas são, né? Porque a pessoa é de uma cidade lá do interior, né? Que a gente não conhece aqui ainda, né? E é sempre bom a gente... O pessoal gosta que a gente manda um salve aí, um abraço, pessoal. Conforme vai aparecendo aí, eu vou mandando um abraço pra vocês, tá? Tem bastante gente, Nil, de Portugal e Estados Unidos também, ó, né? Que legal, grande abraço a todos os brasileiros, né? Que estão em outros países aí, né? Na França, na Itália, em Portugal, nos Estados Unidos, gratidão aí. E pessoal, é isso aí, continue se cuidando sempre, né? Porque nós ainda não saímos dessa pandemia, né, gente? Então, se cuida, usa máscara, álcool gel, mesmo que você estiver vacinado, faz parte, né, gente? Porque até então, a pessoa que... Tem muita gente que não sabe. A pessoa que está vacinada, ela passa a doença para outra pessoa que não está, mesmo vacinada. Aí você não pega, você está com a mão suja e não lavou, né, Léo? Ou está sem máscara, acaba aqui passando para a pessoa. Então, continua usando máscara. Segurança total, gente. Então, muitos e muitos participantes, gente. Você vê, desde quando nós lançamos o nosso curso, são milhares e milhares de pessoas que já assistiram nossas aulas gratuitas, nosso evento gratuito. Então, lembre-se, gente. Mais uma vez, de 11 a 19 de julho, nosso evento é Desvendando, tá? Os Grandes Mestres. Desvendando as pinturas dos grandes mestres, tá, gente? Então, o que adianta? Vamos entrar então agora, Nil. Espera só um momentinho, só. Vamos entrar então ao vivo agora no Instagram. Então, gente, estamos ao vivo no Facebook e agora entrando também no Instagram. Aí amanhã a gente faz a reprise lá no YouTube. Hoje, então, a aula do quê, Nil? Hoje nós vamos falar um pouquinho de formato de uva, né? O volume da uva, porque às vezes o que acontece, Léo? Eles colocam vai fazer um cacho de uva e colocam uma bolinha do lado da outra e fica parecendo azeitonazinha, né? Então, gente, o que acontece? É isso o diferencial, tá? Porque se você pegar
Ó, olha como que é a colocação do cacho de uva, a gente tá vendo aqui, ó. Ele não é uma bolinha do lado da outra, é uma bolinha sobreposta na outra. Às vezes aparece só metade de uma, não, o erro mais comum, que eu também errava isso aí, gente. É a pessoa fazer aqui, ó, uma bolinha do lado da outra. Não é, gente, é uma bolinha sobreposta em cima da outra. O cacho de uva não é. É aquela coisa simétrica, assim, ó, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, aí faz um triângulo assim, pronto. Não é, tá vendo? É uma uva por baixo, a sombra, metade de uma uva, outra uva sobreposta em cima. Então, se você não tem noção, gente, compra um cacho de uva lá, pinta em cima dessa imagem. Ou pega uma imagem, né, e tenta fazer igualzinho. Não vai querer fazer da sua cabeça isso aí, tá? Pega lá uma referência, muito melhor, de uma pintura, de um cacho de uva de verdade, tá? Então, hoje eu tô mostrando pra você como é feito isso, né? Já mostrei várias vezes, mas sempre tem muita gente com dúvidas sobre isso aí. Eu vejo alunos meus errando, sempre que tem lá, né, Léo? Nós estamos lá no nosso módulo de natureza morta, ensinando como é que faz a uva, como é que é o formato. São dois módulos, né? Só de natureza morta. Só de natureza morta. Inclusive, né? Essa obra tá, né, no módulo... Isso. Se não me engano, tá no módulo 6 e a outra tá no módulo 7, né? Então, gente, o que acontece? Acontece esse erro. Tanto com alunos que estão vendo a imagem, então imagina aqueles que nem fazem o curso, né? Que tá recebendo, uma dica gratuita, né? Então, gente, cuidado, né? Para você não fazer um quadro que as suas uvas que parecem azeitona, né? E tem, eu vejo muito aí na internet. O cara faz lá e fica aparecendo um monte de azeitonazinha. Sem transparência, porque a azeitona ela tem, né, gente? Transparência, ela é uma cor básica, ela vai ter um brilho mais de luz e sombra e volume, mas transparência, pra, igual a uva, para ficar bonita, gente. É, então, o pessoal tá falando aí de onde eles são, fala para mim aí. Isso, vamos conferir aqui então, gente. Responde aqui então, há pouco a gente respondeu, né? Mais uma vez, pessoal, fala para mim de onde que vocês são, se o som tá bom, o som tá legal, estão me ouvindo bem, fala aí, tô te ouvindo, Nil, porque senão, o que que acontece, gente? Às vezes as pessoas no meio da live, a live para, a luz não tá legal, a gente tem que começar de novo, então não quer começar de novo, né, gente? Né? É. Lembrando sempre, gente, que mais uma vez eu vou falar para vocês, eu sou Nil Camargos, professor de arte, já vendi mais de 16 mil quadros, tô chegando a 17 mil quadros vendidos, tá, gente? Vendidos, não é pintado não, gente. Pintado e vendido, né? Porque às vezes você pinta um monte de quadro, tá guardado, né? Não é? É quadro bonito, o que é quadro bonito, sabe me explicar? Quadro bonito é aquele quadro que está na casa do cliente. Porque se você é um artista, o artista não tem que, onde, tem que estar onde o povo está, então a sua arte tem que estar onde o povo está. Tem que ser expressada, né? Se você não expressar a sua arte... Tem que colocar, você tem que vender, você tem que doar, alguma coisa tem que fazer a sua arte. Faz uma rifa, então, faz a exposição, né? Porque até então o que acontece, gente? É aquela coisa, né? Você tem que se movimentar, né? Porque eu falo sempre, o universo se movimenta quando eu me movimento. Deus vê esse movimento e fala, poxa, né, através das nossas orações, através das nossas ações, e as coisas vão acontecendo, né? Então, gente, mais de 20 revistas lançadas no mercado de passo a passo, quem me acompanha há anos sabe do que eu tô falando, das minhas aulas de revistas que eu tinha antes, né? Fora isso também, já, nossa, fiz muitas feiras e eventos para a Acrilex, que é minha patrocinadora, né? E... já viajei pelo Brasil todo, para vários países aí do mundo afora, né? Há pouco tempo já estive várias vezes aí em primeiro lugar no Museu de Israel, para quem não sabe, aquele museu virtual, tá? Lá da cidade de Haifa, Israel, né? Então, é tanta coisa legal, né, gente? Eu participo também de uma ONG, né, lá dos Estados Unidos, da Califórnia, né, que é a Shopping Vida, onde ela imprime as imagens dos meus quadros, né? Fui o primeiro artista do Brasil a ser convidado a fazer parte dessa ONG aí mundial. Pra quem não sabe, procura lá no Google, Shopping Vida, tá? Inclusive, né, Nil, nesse mês aqui, eles escolheram uma arte bem simples, que o Nil só usa como exercício lá no curso, isso, né? Uma arte de floral, né, Nil? Onde floral. Você fez quatro flores e eles escolheram justamente uma arte bem simples, só pra você ver como que é as coisas, né, gente? E essa arte já foi colocada em cachecol, em charpe, né, Nil? É, bolsa. Muito legal, né? É aquilo que eu sempre falo, né, gente? Não deposite seus ovos numa cesta só, né? O que é isso? Igual eu. Eu sou professor de arte, eu dou aula presencial, eu dou aula online, né, gente? Logo, logo vou ter uma outra modalidade aí, que é aula online ao vivo também. Eu vendo meus quadros para galerias, eu vendo meus quadros na internet,
Meu, é tanta coisa. Eu faço gravuras nos meus quadros. Ah, lembrando também, gente. São milhões e milhões de gravuras espalhadas pelo Brasil todo, todo que já vendi. Inclusive, sempre tem gente entrando nas minhas redes. Ô, Nil, tem um quadro seu aqui, mas aí eu vou ver, às vezes é gravura, né, gente? É. Geralmente, tipo 50 por 70, esses padrão aí. É, a maioria é tudo gravura, gente. Eu não pinto muito quadro nesse tamanho. Então, quando a pessoa aparece com o quadro lá, eu já sei que são até as telas que eu já fiz pra gravura, né? Fala, só é uma gravura e tal, mas é isso, né, gente? A arte tendo alcance aí pra todas as pessoas, né? É igual a aula online. A aula online serve pra quê? Serve pra atingir o maior público, maior, né, não? Quantidade de pessoas possíveis, que essa é a minha missão aqui no planeta Terra, gente. Ajudar o maior número de pessoas possíveis a aprender o que eu aprendi. Né? Aprender o meu método, que é o método de pintura 10 em 1. Né? Um método fantástico, onde centenas de pessoas estão desenvolvendo a sua arte, estão pintando. Né? Então, pessoal, meu, pessoal de Cabo Verde aqui, ó. Ah, que legal, falei lá da África, né, Léo? Fala pra eles, você já passou por lá, Léo? Pessoal de Angola, né? Sim, já estive lá em Cabo Verde uma vez. Eu que trabalho aqui na. Eu que trabalho com o Nil aqui na parte técnica devido a essa quarentena aí, foquei aqui, né? Trabalho com ele, mas eu sou tripulante de navio de cruzeiros. Nesse intervalo aí, estamos aqui trabalhando com o Nil. Mas já estive algumas vezes lá em Cabo Verde, onde o navio, quando faz a travessia do Brasil para a Europa, às vezes eles passam lá, né, em Cabo Verde, né? Que é o local que eles colocam combustível, né? Também é uma rota também de turismo também, bem legal. Cabo Verde passou por uma reconstrução aí. Um abraço para todos os amigos aí de Cabo Verde. Tá bom? Pessoal aí, de Portugal, pessoal também de toda a Europa aí. Pessoal dos Estados Unidos também que tá ao vivo com a gente. E de todos os brasileiros expatriados, né? Isso. Então, pessoal, vou pedir pro Léo dar um zoom. Você consegue, Léo? Já tá no zoom aqui já para ficar mais legal aqui esse ensinamento nesse caixinho de uva aqui. A gente vai chamar primeiramente, né, gente? Da plataforma também. Fazer um fundo, né? Acabar com a solidão, no ato de estender a mão. Peça tudo que você quiser, acredite na sua fé. Ei, meu dinheiro, tá fera hoje, né? Aproveitando as sensações, se dá chuva de olhar. Quando o sol chegar, deixa esquentar. Então, gente, isso aí. Tá vendo, ó? Eu, o que que eu faço aqui, ó? Eu dou um formato. É como se fosse o quê, gente? Uma... Como é que é o nome, Léo? Quando tem só o... Ah, silhueta. Eu faço a silhueta do desenho primeiro. Eu não desenho nada. Eu não fico desenhando bolinha por bolinha, gente. Eu pego ali o laca de garanza com violeta permanente, tá, ó? E dou um formato, tá vendo aqui, ó? Aqui tem sobressaindo aqui uma bolinha, outra aqui, mas não tem desenhado um monte de bolinha. Tem o formato, tem a silhueta, tem só o fundo. Olha lá, um fundo escuro com formato de um cacho de uva, tá vendo? Então, o que que acontece aqui, gente? A partir do momento que você desfura, tá, o fundo aqui tá seco. Então, para entender legal, pessoal, que tá começando, você pode pegar um quadro igual esse que já tá pronto e fazer o que você quiser. Você pode mexer, você pode colocar flor aqui por trás, você pode colocar cacho de uva, você pode colocar mais uma maçã, você pode fazer o que você quiser, gente. Você pode pintar, o quadro tá seco, tá feio, mexe de novo, vai mexendo. Que é um processo de veladura, né? É um processo de você pintar em cima que já tá seco, fazer transparências em cima dessa pintura que já tá seca, né? Então, sendo bem específico hoje, eu quero frisar bem isso aqui. Por quê? Porque eu vejo alguns alunos fazendo esse erro, gente. Pintando um monte de azeitonazinha. Quando vai pintar uva verde, pinta um monte de azeitona verde. Quando vai pintar uva vermelha rosada, pinta um monte de azeitona preta. Esse cuidado é pouco, né, gente? Senão você faz um monte de bolinha, uma do lado da outra aqui, ó. E não deixa uma uva sobrepor a outra, ó. Uma uva na frente em cima dessa, não é duas bolinhas do lado da outra, né? Uma sobrepondo a outra. Veja o mais natural que você puder. Pega um cacho de uva e vê. Ó lá, uma uva em cima da outra, esse é o certo. Errado, uma uva do lado da outra, mais uma uva do lado, mais uma uva, e aqui embaixo, assim, um monte de bolinha. Aí fica aquela uva quadrada, esquisita, entendeu? Então fica bonito. Então vamos lá? Olha lá, laca de garanza, violeta permanente. Misturei os dois, coloquei o secante, dei uma mãozinha de fundo ali, tá vendo? Bem fininha, não pode dar mão grossa, tá? Tem que ser de mão magra, tá? Pode ser grossa.
gorda, porque se você enche aqui, fica muita tinta, né? E fica, começa a emplastrar, né? E quando o quadro ele é um quadro clássico, acadêmico, você tem que pôr menos tinta para você suavizar, ficar mais fácil você trabalhar, tá? Fiz aqui, tendo isso, o que, que eu vou fazer, gente? Vou começar a dar formato. Espera aí que eu vou dar uma olhada como é que tá o zoom, se tá aparecendo legal aqui. Acho que você pode jogar um pouquinho mais, viu, Léo? Vamos abaixar aqui um pouquinho, de pé. Poder isso, pessoal, do... Vamos fazer assim, né? Nesse intervalo aqui, gente, a gente vai melhorar aqui a imagem. Vamos fazer assim, vamos compartilhar, né, Léo? Para ajudar mais pessoas, né? Nesse mundo, você pode escrever aí, vamos colorir o mundo. Escreve aí para nós aí, vamos colorir o mundo. Let's color around the world. Thank you so much, everybody. Thank you for painting around the world. It's a masterclass with Neil Camargos from Brazil. Thank you. Vamos lá, gente. O pessoal do Instagram aqui, ó. Você pode clicar nesse aviãozinho aqui embaixo e marca aquela pessoa que você sabe que gosta de arte, né? Que gosta de pintar. Beleza? Vamos lá, gente. Então, lembrando que hoje é somente um aquecimento aí de um grande evento que está chegando. O Segredo dos Grandes Mestres com Neil Camargo. Será um evento aí intenso, gente, com muita pintura para você assistir, você aprender, você estudar, pintar, né? Vai ser uma semana de evento, do dia 11 ao dia 19 de julho, pessoal. O Neil vai pintar duas telas. Uma tela vai ser ao vivo. Tá bom? Vai ser uma figura humana, né, Neil? Isso. Uma figura humana, com muitas técnicas para você pintar aí, bem, bem realismo. E a outra técnica, a outra pintura, é uma tela pintada, gravada por uma produtora em altíssima qualidade, em vários ângulos, ótimo som, imagem, não vai cair de jeito nenhum, porque é dentro da plataforma. E o Neil vai trabalhar os cinco principais temas. Quais são esses principais temas, Neil? Paisagem, um pouquinho de casaria, um pouquinho de natureza morta, um pouquinho de... marinhas, né? Tudo isso, é um pouquinho de cada coisa, um pouquinho de profundidade, volume, primeiro, segundo, terceiro plano, né? Transparência, reflexos na água, né? Então tem um pouquinho de cada detalhezinho que exige para você fazer uma pintura legal e bem, bem bonita, né, gente? Bom, aqui eu consegui dar um zoom melhor aqui agora para vocês. Vamos lá, então. Eu fiz aquele fundo lá, né, gente, que eu te falei. Você pode usar um pincel redondo, tá, gente? Assim, ó, um número 12, 10, pra você fazer isso aqui, depende do tamanho das ondas, né? Eu vou usar aqui o 12, tá? Então, a primeira coisa que você vai fazer agora é começar a trabalhar os volumes. Então, eu vou pegar aqui o violeta permanente com um pouquinho do azul ultramar, tá, gente? E vou começar a trabalhar os volumes, né? Tem o branco, né? Então tá, ó. Violeta é azul, um pouquinho do magenta e branco. Passa uma corzinha aqui. Não pode ser muito diluído, tá, gente? Ó. Eu vou começar a dar o formatinho das luzes aqui, ó. Vou deixar isso meio de lado para vocês poderem ver, né? Ó. Tirar um pouco do excesso. Ó. Uma primeira, certo? Eu não posso, gente, de maneira nenhuma fazer uma do lado aqui, ó. Uma tem que sobrepor a outra, tá? Eu vou fazendo isso, ó. Vou livre aqui, ó. Bem suave. Esse tomzinho aqui é na parte de cima da uva. A parte de baixo aqui não pode, tá? O que, que é isso aqui, gente? Isso é tanto um brilho para dar volume e aquele pozinho que tem na uva, né? Ó. Eu vou iluminando só as partes de cima, ó. Ó, a tela que tá seca embaixo, eu posso pôr o dedo. Se você tá com a tela molhada, você pode usar uma batuta, tá? A batuta é uma madeirinha que você põe assim, ó. Só pra... Põe lá no canto da tela lá e aqui você apoia a mão, ó. Pra você não sujar a tela. Mas é lá no canto, tá? Da tela, pega aqui, ó. E aqui você tem um apoio pra você, né? Fazer isso aí. Tem alguns pintores que usam. Eu não uso. Eu faço mesmo com a tela molhada, eu ponho o dedo aqui. Não tem problema, tá? E aqui eu vou sobrepondo, ó. E sempre deixando um espacinho para as ruas que vem por baixo, né? Ó. Entendeu? Ó. Essa aqui eu jogo aqui, ó. O brilho aqui por cima da outra, ó.
limpa, o pincel, e você faz um degradezinho aqui, ó, com o fundo, ó. Não precisa ser azul, vai ser todas do mesmo tamanho, gente. Você vai igualzinho, tudo do mesmo tamanho. Não é uma maiorzinha, uma menor, né? A natureza, ela não precisa dessa perfeição toda, né? Porque uma uva pode ser maior, porque ela tem uvinha pequenininha, outras maiores, assim vai. Olha lá. Tá vendo? Ó? Sobreposição, pra poder ficar natural, ó. Ó. Vou sobrepor uma outra aqui e vai ficar uma outra escura ali por trás. Ó. Vou dar um abraço também para todos os alunos aí do curso Método de Pintura 10 em 1 com o Nil Camargos. Pessoal do curso Nota 10 para Iniciante com o Nil Camargos. Pessoal do grupo de mentoria MP 10 em 1. Pessoal do grupo do Facebook, né? Dicas para o Nil Camargos gratuito. E o grupo pago, né? Que é o grupo GEDNIL, Grupo de Estudos Artes à Distância, onde não tem só alunos, né? Tem artistas plásticos, né, Nil? Buscando melhorar aí a técnica, temos alunos começando do zero, temos alunos amadores, aliás, artistas amadores, artistas profissionais, é muito legal, né? Onde o pessoal tira dúvida, bate papo lá, e é isso aí. E bem-vindo a todos aí que tá vindo da plataforma King Arts agora também. A plataforma acabou de mandar um e-mail lá para todos, sejam bem-vindos. Todos também que se inscreveram já no evento, o seguido dos grandes mestres com o Nil Camargos, né? Já são mais de 500 inscrições durante dois dias. Caramba, sejam bem-vindos aí também. E pessoal do todo o Brasil, dos Estados Unidos e de Portugal, a maioria, né? Então, gente, ó, vamos lá. Continuando a sobreposição, tá? Porque se eu pegar essa uva, gente, iluminar toda ela, aí eu dei um fundo. E lembrando, gente, são sempre três cores, pessoal, no mínimo três cores, né? Você pode colocar mais, tá? Exemplo, fundo, cor intermediária, que é essa que eu tô colocando, e depois luz. No caso da uva, além disso, tem a transparência, é uma luz vindo por baixo da uva, tá? Para dar transparência, para dar volume. Então aqui eu tô na segunda cor, né? Vamos lá. Sobrepondo, ó. É isso, gente, ó. Porque se você fizer uma bolinha e iluminar tudo, fica sem luz e sombra, fica sem volume, pessoal. Tem que prestar atenção nesse detalhe. A luz tá vindo daqui, ó, da esquerda pra direita, gente. Tá? Por isso que eu tô entrando com a luz assim, ó. Ela tá vindo de assim, ó. Né? Aqui você vai escurecendo, né, pessoal, que tá mais na sombra. Então você vai, ó, sumindo um pouco essa cor. Lá deixa mais vivo aqui, ó. Vai sumindo, até o formato você vai sumindo, ó. Tá vendo? Por quê? Pra ficar tudo natural, né, gente? Não ficar toda iluminada, porque tudo tem que ter luz e sombra, gente, não adianta, né? Se tá muito na sombra, menos luz. Se tá mais na luz, aí você vai colocar mais luz, né, gente? Ó, aqui já tá começando a aparecer o formato dela, gente. Olha aí, show, né, gente? Conforme vai aparecendo, aqui eu posso sobrepor uma por cima, ó, aqui eu fiz uma uva, ó, por cima dela eu vou sobrepor outra, pra ficar aquele cacho, gente, com formato que tem outras uvas por baixo. É isso que faz ela ficar natural, gente. Você tem que fazer essa sobreposição, aqui tem quatro uvas, uma, duas, três, quatro, eu faço uma aqui no meio, ó, tá? E tiro aquela coisa, eu posso fazer uma sobrepondo mais a outra depois com a parte de mais luz e mais sombra. Os alunos do Método de Pintura 10 em 1, ó. Já é mais um elemento que você pode acrescentar nessa arte, né, Nil? Claro. É legal, tá vendo? Ou você pode usar sua criatividade, colocar uma outra fruta aí, né, Nil? É, você pode colocar uma maçã, colocar uma fruta exótica diferente aqui, né? Lembrando que a arte é livre, né, Nil? Dentro da arte clássica, respeitando as técnicas, você pinta o que você quiser. Claro. Usando sua criatividade. Mais um Domingando com Artes. Hoje, perdão aí pelo atraso. Não é atraso, né, gente? A gente sempre fala. Das 6 às 8, né? Porque domingo é um dia muito atípico, né? Às vezes a gente tá em algum lugar, aí pega muito trânsito, né? Não consegue chegar aqui a tempo, né? Mas sempre que possível a gente... Entre as 6 às 8 aí a gente está começando. Hoje atrasou realmente, nós fomos aí para um,
no local mais distante, né, Nil? Exatamente. Ainda deu tempo, tá? Desculpa aí pra vocês. Léo, o pessoal escreveu, Léo, de onde que é aí, se tá aqui no Brasil, se tá no exterior. Vamos ver pessoal... então. Escreve aí, gente, de onde vocês estão assistindo. Vamos pôr os comentários aqui de novo no Instagram. Que é importante o Nil saber também até onde tá chegando a arte, né, gente? Já são milhares de pessoas que estão sendo ajudadas aí com as lives desde 2017. O Nil foi um dos primeiros, gente, a fazer live aí, né, no Facebook, né, no Instagram, né, desde 2017. Então, muita gente sendo ajudada, né? E foi claro de 16 que... 16 para 17, né, Léo? Nós começamos a fazer, né, de 2017, assim, pela internet foi 2017, a gente começou os testes, né? Fazendo as lives lá, segurando o celular na mão ainda, né, Nil? É. Até hoje aí vem os haters dizendo, não, o cara tá tremendo aí, a gente tava testando, né? Hoje tá uma estrutura melhor. E aqui também não é a aula, né? A aula do Nil mesmo era gravada por uma produtora em altíssima qualidade para deixar muito melhor para o aluno aprender. E a gente está desenvolvendo, os alunos dão dica pra gente, o pessoal dá um feedback, né? Pra gente melhorar cada vez mais. Já o curso mesmo do Nil é dentro de uma plataforma. É, não tem bate-papo, é aula direta, né? E aí sim, uma vez por mês tem live. Falando nisso, os alunos aí, todos os alunos do Nil, nessa quarta agora teremos uma mentoria aí exclusiva só para alunos, né? Com uma aula extra para você tirar dúvida, né? É nessa quarta, tá bom? Se preparem, tá, gente? Então é isso aí. Bom, então aqui, gente, o que eu tô colocando? Eu tô colocando uma luz, tá? Vindo aqui extra, ao contrário da luz que tá vindo aqui artificial, tá? Tá vendo? Essa luz, gente, a luz tá vindo daqui e essa luz ela é ao contrário, é luz de transparência, tá? Ó, então vem aqui, ó. Isso aqui eu tô usando o pincel número 1, tá, gente? Pelo de Marta, ele é bem macio. Você fazer um degradê bem legal, bem perfeito, vale a pena. O pessoal tá escrevendo aí, pessoal do Rio de Janeiro, pessoal de Manaus, pessoal de Santos, Baixada Santista, Litoral, né, Ubatuba, Belo Horizonte, Minas Gerais, muito, o Nil tem muitos alunos em Minas Gerais, né, inclusive, não sei porquê, né, Nil? Será, né? Não sei porquê, né? Porque... Nil tem muito aluno de Minas Gerais, do Rio de Janeiro, acho que o recorde é Minas Gerais, Rio de Janeiro e São Paulo. Aí depois tem muita gente do Nordeste, né? Aí o Barbacena, Nil, ó. Opa, um grande abraço pessoal de Barbacena, gente, muito obrigado. Vou falar pro Nil aqui então, o local que o pessoal tá mandando aqui, vamos ver. Pessoal de Cabo Verde, né? Liliana Fonseca, seja bem-vinda, Liliana. Compartilha aí para ajudar os artistas de Cabo Verde aí também, né? Bem legal, né? É, vamos lá. Tá vendo, gente? Uma sobreposição é isso, é uma uva em cima da outra. Pode ficar colocando uma do lado da outra só, tem que ter, né? Caso aqui, né, gente? Vou fazer aqui o formato com a mão de novo para quem não viu, né? Vamos lá. Só do Rio de Janeiro. Errado você ficar colocando uma uva do lado da outra, assim, gente, ó. Não pode, é uma uva aqui, uma por baixo, ó. Uma sobrepondo aqui a outra, ó. É assim, ó. É sempre uma... É natureza, gente. A natureza é isso, tá? Quando você vê um pé de uva, você vê... Vai olhar a uva sobreposta, porque tem as sombras, ó, por baixo aqui, ó. Tá vendo, gente, ó? Ó as sombras que pega por baixo aqui, ó, das uvas, ó. Isso aqui é essencial pra ficar bonito dentro do quadro, tá, gente? Não é sempre que você precisa de colocar esse brilho, mas eu geralmente eu coloco porque fica tão bonito, né, gente? Pessoal de Recife, Nil. Obrigado aí, o pessoal do Pernambuco aí, de Recife, muito obrigado. Pernambuco, também já estive lá, hein? Estive em Recife, estive em Olinda também, né? Bem legal lá também. Olinda! Será que foi por causa disso? Os portugueses chegaram naquela cidade e aí começaram a olhar a cidade, aquele lugar maravilhoso. Olinda! Deve ser, né? O pessoal de Pernambuco, responde aí. Por que o nome é Olinda? Acho que foi isso. O pessoal olhou e falou, Olinda! Que lindo lugar, não? Ora, pois. Aí, um abraço a todos os amigos portugueses aí que estão assistindo a gente aí também, né? Verdade. Beijinhos. A pátria mãe do Brasil,
É isso aí. Nossos amigos também africanos, né? A nossa mescla aí, né? Portugueses, espanhóis. É isso aí. E dessa mistura linda aí, ó. Brasil é isso, né, gente? Sejam todos bem-vindos. Welcome on board. Bem-vindos, amigo. Ah, desde a Argentina também. Olá. O pessoal da Argentina está assistindo aqui também. Buenos Aires. Assim, por Nedo Camargo, acá, por Nedo Camargo, acá, classes de lienzo, né, o lienzo, para tu que le gusta mais de pintar com tintas a óleo, né, estamos sempre acá, passando as classes, Nedo Camargo. Sim, lembrando aqui também, né, o Nil, a metade dos alunos do Nil pinta com tinta acrílica, né. Escreve aí quais foram as suas dificuldades quando você começou a pintar, e quem está começando a pintar, né, quais são as suas dificuldades atuais. Aí, Nil, o pessoal de Serepédica, Rio de Janeiro. Onde é que fica isso? Serepédica. Fica perto da onde? É, a Pirá, Ângela também do Rio de Janeiro, não é isso? Pirá Artes, Fátima. Os alunos aqui chegando aqui. Oi, em peso, Fátima, também. Fátima que é médica, Léo, lá no Rio de Janeiro. Grande abraço, um abraço, Fátima, Fátima também. Fátima, pessoal de aluna. Pelotas, Rio Grande do Sul, a Veleida aí, que mandou até um depoimento. Veleida, já montamos até um. Editamos o seu depoimento aqui. Se você quiser mandar outro também, a gente posta, mas muito obrigado pelo depoimento que você enviou. Os alunos, gente, que realmente está evoluindo mesmo aí, tá? A promessa do Nil é evoluir 10 vezes mais em um ano. Mas tem muitos que evoluem, às vezes, em um dia, né, Nil? Outros em uma semana, outros em um mês. E outros, né, no máximo um mês, você já pinta uma linda obra com o Nil Camargo, tenho certeza. Então, gente, ó, aqui eu tô colocando mais brilho, mais para dar mais formato. Com esse brilho, gente, eu consigo deixar mais natural, porque, ó, eu não preciso colocar isso aqui em tudo. É mais onde tem mais volume, onde a uva tá mais ressaltada, ó. Isso aqui que eu peguei, o azul ultramar, um pouquinho de magenta e branco, gente. Um roxinho bem clarinho, ó. Tá vendo aqui? Aqui é onde destaca mais luz, onde pega aquele pozinho da uva, ó. E aqui, sozinho zero, eu faço um degradezinho assim, ó, batendo, ó, pra ficar texturizado, né? Aquela manchinha da uva, né? Quando você pega assim, né? Sai daquela caixa da uva, você tira aquela uva rubi, assim... Toda cheia de pozinho, pozinho é isso, gente, ó, ó que formatinho bonito, ó. É uma coisa muito simples, basta fazer aquele fundo, trabalhar com pincel redondo, daquela maneira você vai conseguir. Pessoal de Betim, Minas Gerais. Então, só pra falar, gente, como eu fiz aqui, eu fiz um fundo, fiz uma silhueta, né, desenho, não desenho uvinha por uvinha. Aí depois eu jogo a cor intermediária, que eu coloquei lá o magenta, o violeta e o azul ultramar em pingo de branco. Aí começa a dar formato. Depois disso, gente, eu venho com o rosa fluorescente com um pouquinho do magenta e um pingo de branco. E dou uma luz aqui, ó, que é a transparência da uva. É uma luz ao contrário. Essa luzinha aqui, gente, ó, que pega aqui por trás, ó. Beleza? Tudo pincelzinho zero, vou suavizando. Ah, mas eu não consigo fazer desse jeito. É claro, gente. Primeira vez você não vai conseguir mesmo, não. Eu também não consegui. Eu sou igualzinho a vocês, pode ter certeza. Só que qual que é a diferença? Prática, né, gente? Né? A diferença do ser humano, de um ser humano para o outro, é sempre essa, gente. Força de vontade, praticar, sabe? Exigir cada dia mais de você. Né? Então, ali, vamos lá. Como falei pra vocês, não é em todos os lugares que eu vou pôr isso aqui, tá? Essa luzinha aqui. É mais pra dar um volume extra, né? Algum azul, pra ela ressaltar. Você pode ver que da onde que eu tô fazendo isso, a uva ela fica mais ressaltada. Pra ela ficar 3D, gente. Pra ela ficar mais aqui na frente, ó. Tá vendo? Olha pra você ver, ó. Sempre limpando. Eu vou limpando ali o pincel, ó. Tá coisa respondendo alguém que perguntou aí... Qual a melhor maneira, o que produto usar para limpeza de pincel? Gente, tem vários produtos aí da própria Acrilex, né, gente? Exemplo, EcoSolve, né? Mas se você não tem esse produto aí, você é mais difícil achar, porque tem cidades aí que a pessoa não acha, você pode comprar pela internet, ok. Mas se não for o caso, gente, você pode pegar o removedor mesmo, tá? E lavar o pincel com o removedor. Primeiro, é claro, né, gente, você tira o excesso, né? Aí vai ficar o pincel limpo, ele tirou o excesso. Passa o removedor, depois, por último,
você lava com detergente e água morna. Se você tiver uma torneira quente, é melhor ainda, né? Você lava lá com uma torneira com água morna, fica limpinho, gente. Mas limpinho. Tem que ficar limpinho, né? Que fala. Cor você está usando na transparência, Neu? Maristela, você é de onde, Maristela? Matos de Fonseca. Ó. Vou voltar de novo, gente. Vou falar todas as cores que eu coloquei aqui. Fundo para dar formato do desenho. Laca de garanza com violeta permanente. Lembra que eu falo mínimo três cores? Segunda cor para começar a dar o volume. Eu coloquei violeta, azul ultramar, magenta e um pingo só de branco. Desse primeira cor aqui, ó. Tá? Depois eu peguei o rosa fluorescente, um pouquinho de magenta e branco. E fiz essa luz para dar transparência, com um pouquinho de branco, tá? Ó. Magenta, rosa fluorescente, um pingo de branco. É a luz ao contrário aqui, ó. É a luz nas costas da azul. Isso vai dar um volume fantástico. Eu não posso fazer isso de tudo, gente. Senão mata, fica tudo iluminado demais. Você pode ver que tem alguns lugares que não tem, ó. Porque o cacho de uva, o que acontece, gente? Uma uva que pega aqui, a outra que tá aqui por baixo, essa daqui tampa a luz dessa. Aí não aparece. Então a luz fica lá escondida na sombra, né? A uva. E essa que tá aqui na frente, ó, ela tá mais iluminada. Então é isso, esse é o caso. Vamos lá então, ó. Firmar aqui o degradê aqui. Uvas não precisa ficar perfeito, gente. Perfeito que eu falo assim, aquele círculo perfeitinho. Ela pode ficar meio oval. Não tem problema nenhum, tá? Então, agora eu vou trabalhar mais uma luz aqui nessa contraluz. É mais um iluminado ainda. Então o que eu vou fazer isso aí? Eu vou colocar esse laranja fluorescente. Porque essas cores fluorescentes, tem o laranja fluorescente e tem o laranja fogo. Esse é o laranja fluorescente com pingo. Gente, um pingo de branco, um trisco de branco. Só para ficar mais, né? Mais laranjinha. Aí eu trabalho uma luz mais forte, não é de todas, né? Em algumas só, ó. Ó, tá vendo aqui? É um trisco só, ó. Lembrando que no curso do Nil, né? Foi uma produtora que gravou o curso, então ela gravou em vários ângulos, tá? Exatamente. Inclusive ela mostra a paleta. O Nil, quando começa a pintar um quadro no curso dele, os alunos já ganham o esboço, a foto, né? E também a produtora gravou a paleta também, né? Então você vai ver lá de certinho, misturando as cores, né? Lembrando que o curso Método de Pintura 10 em 1 está com vagas esgotadas. A gente está organizando aqui para poder abrir inscrição no final aí de julho ou no começo de agosto. Então, quem quiser também fazer parte da lista de espera, pode colocar qual que é o WhatsApp, meu? WhatsApp, pessoal, para a lista de espera é 011-99707-3173. Mais uma vez, 011, né, que é São Paulo, né? 99707-3173. Tá? Lembrando, pessoal, que as vagas estão esgotadas, nós vamos aí abrir uma turma no mês de finalzinho do mês de julho, né? E o que vai acontecer, gente? Se você não deixar o seu nome para a lista de espera, quando você for fazer a inscrição para entrar no curso, você não consegue, você perde, você não tem mais vaga depois, tá? Então você não consegue chegar, tá? São centenas de alunos já dentro da plataforma, e além das aulas da plataforma, os alunos também têm encontros, né? Com lives exclusivas também, só para alunos, tem mentoria, né? Tem o grupo do WhatsApp. E geralmente, né, quando abre inscrição, tem muitos bônus, né? Então, é o ideal é você aproveitar. Então, vai ter esse evento fantástico, gratuito, que você vai ver como que é, que foi gravado. Olha lá, ó, lá em cima, eu vou mostrar para vocês. A Costa da Amalfitana, essa tela aí, ó, que o Nil vai pintar lá dentro da plataforma. E ao vivo, o que, que você vai pintar ao vivo, meu? Ao vivo eu vou pintar uma figura humana fantástica, é segredo pra gente ainda, é uma novidade, vocês vão estar no dia aqui fazendo comigo. Alguns dias antes, pra quem já estiver inscrito, nós vamos mandar o risco, né, Léo? Vamos mandar o risco. Quem se inscrever, nós vamos mandar já antes a lista de materiais. Então vamos se inscrevendo, pessoal, que logo, logo a lista de materiais já tá pronta, tá? Aí o que acontece? A aula da Costa Amalfitana, o Nil trabalha, quantos temas que você trabalha ali, Nil? Ali... Eu trabalho o tema de paisagem, tá, gente? Com céu, com montanhas em profundidade. Eu trabalho casario, com luz e sombra e volume, telhados. E eu trabalho reflexo na água, na marinha, trabalho os barcos.
trabalha pedra aqui na frente para dar volume de pedra no chão, que esse chãozinho ali feito de pedra. Trabalha um pouco de floral, até um pouquinho ali de natureza morta, com umas frutas bem pequenininhas na mesa. É um pouquinho de cada coisa, né, gente? Então, o que acontece, gente? Vamos ter essa tela que foi gravada pela produtora, né? Todas as aulas com o Nil. E também temos aí essa outra tela que o Nil vai pintar ao vivo nas lives. Algumas lives vão ser abertas nas redes sociais, mas a maioria das lives serão dentro da plataforma. Então, se você não fizer a inscrição, você vai ficar de fora. A inscrição você faz por e-mail, que é o cadastro, seu e-mail, né? Faz um cadastro. Cadastro. Só e-mail. E se você quiser também estar dentro do grupo do WhatsApp para ter já o link mais rápido ainda, vai dar no grupo do WhatsApp. Então, já está sendo divulgado aí. Daqui a pouquinho eu vou colocar o link aqui para vocês. O pessoal do Instagram, é só entrar no link da bio, que já está lá, ó, www.kingartsonline.com.br. Se você quiser colocar kingartsonline.com.br, entra no site da gente e faz essa inscrição totalmente gratuita. É uma semana totalmente gratuita e depois sai tudo do ar as aulas. Essas aulas depois só vai ficar para os alunos. É, tá? Tem gente que passa aí os dias do evento e diz, ô, mas cadê a aula? Sumiu, não sei o quê. Gente, estamos avisando, sempre fazemos isso aí. Avisamos que se você não participar, gente, principalmente ali ao vivo comigo e depois na outra que é da plataforma, você fica sem nenhuma depois. O curso completo do Nil hoje, ele está saindo, gente, R$200 a mensalidade. Ele completo, ele está saindo lá, quando a pessoa paga à vista, está saindo R$1.647. No momento não tem vaga, mas quando o Nil abre a inscrição, ele já abre com uma promoção muito forte, com muitos bônus. Quem já conhece, sabe. Amém. E quem não conhece ainda, vai ter a possibilidade também de, se quiser, dar um passo, né? Claro, se quiser. Se não quiser, continua assistindo aí, como já tem vários fãs aí, há 3 anos, que continuam consumindo os conteúdos, né? Claro. Mas quem quer se aprofundar de verdade... A única maneira, né, Léo, de se aprofundar de verdade é fazendo o curso, gente. Porque a arte clássica, acadêmica, não tem essa do cara ficar pescando, ficar olhando, fazendo, querendo pegar coisinha, pedacinho na internet, gente. Aqui a gente dá uma dica, mostra um pouco do que é. Agora, a saber a fundo de verdade, falando, eu pinto há tanto tempo, eu tô pescando aí no YouTube, em qualquer lugar, mas eu não consigo me aprofundar. Por quê, gente? É lá dentro do curso que eu passo lá para você o pulo do gato de verdade. Tem quantos artistas, né? Como Sobral, por exemplo. Sobral não, o Solon, né? O Solon, o... como que é o nome dele? O Joilson, aquele rapaz da Lobato, a Dora. Vai falando, vai lembrando, Nil, dos artistas pastores que adquiriram o seu curso e em uma semana pegou o segredo que ele estava 20 anos. Tem muita gente, muitos artistas que estão aí e o pessoal realmente tem a oportunidade de pegar dica que às vezes ele não ia pegar nunca. Porque ninguém passa, não é assim, gente. Tá? E a gente abre o curso para a pessoa pegar e se aprofundar de verdade. Às vezes, em uma semana, eu falo para vocês que às vezes eu mesmo pagando, gente, na época que eu fazia curso, muitos eles não passavam esses grandes, grandes técnicas, né? Aqui mesmo eu vejo que tem muito tutorialzinho no YouTube ensinando, mas o cara não passa realmente para eu fazer aqui. Ou tem vídeo detalhado muito rápido, né? O cara passa aqueles videozinhos assim, ó. Ou se não, a pessoa fica pegando dica de vários artistas, várias técnicas diferentes e fica perdida depois, fica sem rumo. Agora, né? O que acontece? Aqui, gente, é uma técnica acadêmica, clássica. A partir do momento que você aprende a pintar uma técnica clássica, acadêmica, o que, que acontece, gente? Você passa a melhorar muito mais na sua pintura, por quê? É igual eu vou fazer um exemplo aqui pra você ver. Quando a pessoa faz balé clássico, a partir do momento que a pessoa faz balé clássico, ela consegue dançar qualquer coisa. Porque é a base da dança. A arte, do jeito que eu faço, acadêmica, clássica, ela é a base da pintura, gente. Entendeu? É como se você estivesse pintando o que você está vendo de verdade. Através que você aprendeu técnicas dessa forma, você consegue pintar qualquer coisa. E vou te dar um exemplo rápido. Exemplo rápido. Picasso foi um grande artista na época dele, os quadros dele são vendidos por milhões, etc e tal.
Você acha que o Picasso começou a pintar aquilo lá que ele pinta lá? Aquilo é uma desconstrução da arte. Ele desconstruiu para poder pintar daquele jeito. E há anos e anos e anos e anos ele foi aprendendo a pintar como criança. É isso que ele fala. Só que é o seguinte, antes de tudo isso, ele começou a pintar artes clássicas acadêmicas. Né? É isso, gente. Tudo tem que passar pelo fundamento. Se você não tiver uma base dentro da sua pintura, futuramente você não vai conseguir pintar bem, gente. Você pode ser até um artista, não digo que você pode fazer sucesso com qualquer tipo de arte que você pintar. Mas, para o seu bem maior, você tem que pintar uma arte acadêmica, gente. É isso, tá? Vamos lá, então. E também, Daniel, tem aquele detalhe. É coisa do ser humano mesmo, né? Se ele não plantar, ele não vai colher. Se ele não investir, ele não vai ter um bom, né, rendimento. Verdade. Entendeu? Então, pô, se a gente quer investir no seu sonho, quer investir na sua carreira, como por exemplo, se um médico não fazer vários investimentos, como que ele vai ser um bom médico? Mesmo depois que ele se forma como médico, ele continua fazendo vários cursos, se aperfeiçoando. Perfeito. E às vezes ele pega um tema ali, né? De um trabalho específico, né? Um cardiologista, pediatria, aí vai. Né? E como tem um clínico geral que sabe um pouquinho de tudo ali e atende também na urgência. A arte, né, eu acredito que seja a mesma coisa. É isso mesmo? Mais ou menos isso aí. Né? Então, gente, vamos dar continuidade aqui, né? O que mais um brilhinho para definir essa daqui, né? E essa? Mas escreve aí, gente. Respeitamos também a opinião de todos, né? Se você acha que não, escreve aí para a gente saber a sua opinião sobre isso que a gente acabou de falar. Porque assim, né, gente? Através da arte acadêmica, o que que acontece? Fica muito fácil você pintar uma arte abstrata. Fica muito mais fácil ainda você pintar uma arte impressionista. Claro, tudo é treino. Desde o mais simples que for, exige treino, cara. Você precisa treinar e exige que você treine. Por mais simples que seja, você fazer uma arte decorativa e mostrar para você, por mais simples que seja, você vai falar, é fácil. Só que você vai ter que treinar para chegar no ponto que eu estiver fazendo o fácil. É isso. Entendeu? Então, vamos lá, gente. É o famoso, né, meu? É. Que você sempre diz aí, né? Certeza. Os famosos três pilares, né? É. Com certeza. Então, ó, tá vendo? Trabalhei luz aqui em algumas outras a mais, que é aquele pozinho, como eu falei pra vocês, né, gente? Alguém tem alguma pergunta? O pessoal tá perguntando aqui. O rapaz está perguntando aqui no Instagram, Neu, se você pode dar alguma dica aí também de segundo plano nessas uvas, como que ela ficaria, é isso? Em segundo plano? Para lá, né? Em profundidade. Aqui nesse caso, até posso. Vamos fazer. Bia Souza já está aqui seguindo o Neu há muito tempo. Essa aqui já está em segundo plano, né? Porque a primeira, ela teria que estar aqui, ó. É a laranja, né? É. Entendeu, gente? Se eu fazer um cacho de uva aqui na frente, ela fica em primeiro plano. Se ela vem aqui pra trás, ela tá em segundo. Vamos fazer em terceiro plano, vai lá. Melhor. Vou deixar por último. Mais sombreada ainda. Quer dizer, quando ela tá mais dentro da sombra, né, gente? Vamos lá, vamos fazer aí. Não terminei aqui ainda não, tá, gente? É isso aí, amor. Aqui é uma live. É uma live, né? Estamos ao vivo. Então, não fica perfeito como é a plataforma do Neu. Com toda uma equipe, né? Aí fica melhor, tá bom? Se você quiser uma aula 100% é dentro da plataforma. Aqui a gente fala isso. Exatamente. Tá bom? O que eu falo pra vocês? Vamos falar diferencial. Aqui não é uma aula de pintura online. Não é, uma live. Aqui é uma live. De ajuda comunitária. Com dicas, com bate-papo, com distribuição gratuita. Comunitária. Agora, a aula são pra poucas pessoas. E querem, né, se aprofundar, querem ainda se mais. Se aprofundar fantasticamente. Aqui eu consigo passar para vocês, gente, o que dá, tá?
O José Adilson está dizendo aqui, Nil, muita gratidão, já sou seu fã, Nil. Pintar um dia, ainda eu vou. Estou amadurecendo as ideias. É isso aí. E aí, Nil? Muito bem. Precisa do quê para começar? Precisa dos três pilares, né, gente? Três pilares para fazer uma boa pintura, né? O que, que são esses três pilares? Primeiro, dar o primeiro passo, né? José está falando aí, né? Vamos dar o primeiro passo? Compra lá os materiais já, né? Vê o que precisa. Começa a pintar. Como, Nil? Ah, com as minhas dicas, estou dando aquelas dicas. Faz um cacho de uva, faz uma banana, faz uma maçã. Tenta fazer uma paisagem, uma árvorezinha, só uma árvore. Começa. Participa do evento, né, Nil? O segredo dos grandes mestres por Nil Camargo. Desvendando o segredo dos grandes mestres. Gente, o que, que é isso? Está mostrando técnica ali dentro? Que às vezes as pessoas escondem de você. Fica aquela coisa de gato e rato. Você fica procurando e o cara fica escondendo, né? Então... Mas é isso, né, gente? Ó, vou agora só concluir esse primeiro cacho de uva. Um brilhozinho, não precisa ser branco, totalmente branco, tá, gente? Tá aqui, ó. Eu pego o branco, misturo com o azul bem clarinho, quase branco, mas não é branco total. Nil, não acredito, Nil. Okay. Ao total, 100 pessoas aqui, praticamente. 130 pessoas ao total com Instagram e Facebook. Apenas... 22 compartilhamentos, não acredito. Não, gente, aí tem que parar, né? Vou parar aqui, vou dar um minutinho pra quem... Vamos pôr até a musiquinha aqui pra você curtir, vai. Vou pôr a musiquinha pra você pegar e compartilhar. Vai lá. Você, uma aula gratuita, você nem curtiu, nem comentou e nem compartilhou. Não dá, né, gente? Você ficar assistindo uma coisa que você não demonstra nenhum interesse... O interesse, em primeiro lugar, é você clicar lá, pá, gostei. Depois de clicar gostei, compartilha, gente, com o maior número de pessoas. Se essa live chegou para você em algum momento, foi alguém que compartilhou para você, né? Então faça igual eu, ajude o maior número de pessoas através do seu cliquezinho compartilhando. Agora já são 35 compartilhamentos. Gratidão. Tô esperando aí, gente. Vamos lá, Tânia. Compartilha aí, Tânia Cantinho de São José dos Campos. Vamos compartilhar o pessoal daí do Pernambuco. Vamos compartilhar o pessoal do Rio de Janeiro, de Minas Gerais. Tanta gente precisando de uma aula dessa gratuita, né? Porque assim, né, gente? É igual aí o Léo tava falando aí, né? Tem gente que quer que eu faça milagre aqui fazendo ao vivo, né, gente? Não dá, né? Aí é o mínimo que você possa fazer, entender que você tem que compartilhar. E o mínimo que você possa saber, gente, isso aqui é uma live. Uma aula de pintura online, primeiro, não tem bate-papo. Eu, meu irmão aqui, o Léo, nem o Patrick que trabalha. Outra coisa, são músicas suaves dentro da aula. Você entende a minha dicção perfeitamente. O meu trabalho lá é bem lentinho feito. Você pode acelerar, você pode passar para frente, você pode pausar, você coloca slow motion, você pinta a hora que você quiser, no dia que você quiser. As lives são só domingo, né, gente? Isso. Só domingo. Quando você entra no método de pintura 10 e 1, que é a minha aula online, você paga e compra a aula, você tem a aula o dia que você quiser, na hora que você quiser, na onde você estiver. E outra, ainda você ganha um aplicativozinho fantástico. Como que é esse aplicativo? Você pega lá, entra dentro da sua casa, certo? Pega, exemplo, hoje eu vou salvar a aula de paisagem. Manda lá pro seu celular, tá? Aí você usa o aplicativozinho que a gente, quem compra o nosso curso, ganha gratuito. Onde você estiver, você pode estar lá na fazenda, onde você, lá na chácara, lá no sertão. Você liga o seu celularzinho, claro, né? Bota lá para carregar, deixa lá, e aí você vê, mesmo sem internet. Então essa é a diferença de um curso de verdade. Tá vendo? Muito diferente. Vamos lá? Compartilharam, Léo? Vamos ver? Sim, já aumentou. Agora 45 compartilhamentos. Gratidão. Bom, tem 100 pessoas, gente. Ainda falta mais um pouquinho, né? Mas vamos, daqui a pouco a gente confere de novo, então. Vamos lá. Quem chegou agora, né? É, escreve aí. Se você já assiste, já conhece o Nil, coloca 10, né? Se você já assistiu alguma live. Se você chegou na live, na sua primeira live, coloca 1000. Valeu? Edivânia, tenho dificuldade de compor as cores em transparência, Nil. É. Edivânia, você é de onde, Edivânia? São detalhes que você vai aprender lá dentro dos módulos, né? Do curso Médio Pintura 10 em 1. Lá eu ensino como você fazer transparência, tem módulo de fazer degradê texturizado. Nem tudo dá para me passar por aqui, né, gente? Aqui pelas lives gratuitas eu consigo dar dicas, né? Dar algumas dicas.
aprofundar de verdade é lá dentro do curso, tá, gente? Olha lá. Hoje você já aproveitando esse evento que vai acontecer. Olha que bonitinho. Profundo, uma semana. Brilhinho, tá vendo? Ó, um brilhinho de luz. Que isso aqui é o que dá volume, gente, pra uva. Aí eu quero deixar aqui, ó, essas uvas aqui com mais brilho. Aí eu pego mais branco, gente. Quantidade maior de branco. Não é o branco puro ainda, viu, gente? Ó. Vai ficar mais iluminado que as outras que eu fiz ainda. Ó. Uau, olha que lindo, gente. Tá ficando como mágica. A uva vai ficando linda. Ó, vê que legal, gente? Ó. Olha aí pra você ver, né? Vou deixar até mais assim para as pessoas visualizar melhor, para não pegar brilho, né? Olha aí, bonitinho. Tá? Se você, de repente, se quiser, ali tá a uva ali todinha, mas eu posso jogar ali um... Só para concluir aqui essa parte, jogar um galhozinho ali da uva. Se eu acho que é cor. Porque é assim, né, gente? A uva, ela tá aí... Mas é, eu quero colocar alguns galinhos ali que segura por dentro a cada uva, né? Eu acho que... Aí. Então, os alunos que são do curso Pinturas Nota 10, né? Que quiser a mentoria do Nil aí, no mês de agosto a gente vai abrir aí também, né? Para você pagar uma mensalidade para a mentoria, tá bom? E isso aí só abre só para alunos, tá bom, gente? É, por uma cabeça... Los amigos, hermanos argentinos, la gente de la habla hispánica desde Sudamérica, España, por todo el mundo. Bom, gente, eu posso pegar uma sombra natural aqui, ou no caso, um marrom Van Dyck. Eu vou fazer usar o sombra natural, marrom Van Dyck laranja, tá? Pra iluminar. Ah, eu uso o violeta e o laca pra definir aqui o galinho aqui por trás. Aqui. Eu posso puxar daqui, ó. Ó. É. Nossa obra tem muita técnica 3D também, né, Nil? Você vai ensinar isso no evento, Nil? Sim, com certeza. Vamos estar fazendo lá como você fazer pele humana direitinho, né? Ó, gente, então, tá vendo? Ó. Eu joguei um galinho ali da uva. Vou iluminar ela, tá? Sombra natural, laranja, um pouquinho de branco. Ó, a luz tá vindo de lá pra cá, né? Então, ó, eu... E é até meio sombra, então não posso, né, gente? Já totalmente iluminadão, senão fica feio, né? Lembrando, gente, por que que eu peço para vocês compartilhar? A minha aula, gente, eu não ganho com YouTube, esses negócios, sabe? Monetização. É. Eu não ganho com isso aí, com monetização, tá, pessoal? Não trabalho com monetização de nada. Então, o que acontece? Às vezes a pessoa acha que eu tô aqui na live, tô dando aula gratuita, sou obrigado a passar tudo, porque ele tá achando que eu estou sendo monetizado pelo YouTube. Não é isso, tá? Que é mais para demonstrar mesmo a técnica e ajudar, né, Nil? É. Que aqui, depois você conta um pouquinho dessa história rapidamente para quem ainda não te conhece, né? É, porque às vezes a pessoa entra, se conhece... Explica por que você dá essas aulas gratuitas, né? Depois você explica pro pessoal. Gente, lembrando que no final da aula a gente vai dar aí todos os detalhes do evento, né, que está chegando aí, que é o evento online gratuito, é um workshop, né, que você vai, o Nil vai pintar duas telas, uma vai ser ao vivo, né, em lives, e a outra já foi gravada por uma produtora fantástica, a mesma produtora que gravou o curso do Nil. Você vai poder ver a aula em vários ângulos, com ótimo som, ótima imagem, tá bom? E o Nil também vai passar por e-mail para vocês o esboço, a foto, né, Nil? Vai passar a paleta completa dos materiais, então a gente vai passar no final da live, tá bom? Então vamos lá. Alguém pediu para mim assim, ah, se eu colocasse um cacho de uva mais um plano mais de fundo. Então aqui, se fosse primeiro plano, a uva estaria aqui mais na frente, né? Então ela tá atrás, tá em segundo plano. Então eu vou colocar aqui um cacho de uva em terceiro plano, já sumindo dentro dessa sombra. Tá vendo aqui? Até uma sombra. Eu faço a mesma coisa. Violeta com laca de garança, misturo os dois, ó, violeta permanente com laca de garança e faço aqui uma silhueta só.
Eu faço um formato de um cacho de uva escondido aqui por trás, ó. Né? Ó. É que agora eu vou fazer mais rápido, já está dando nosso horário, tá, gente? E ó, fiz um formatinho. Posso fazer muito grande, porque por causa do plano, né, gente? Senão ficar muito grande lá atrás e ela aqui, então tem que ser sempre menorzinho pra cá, né? E aí o que, que eu faço, gente? Eu não ilumino muito, não posso dar muita luz, não posso dar muito volume, porque ela tá lá no fundo. Então eu só dou uma manchinha, trabalho com pouca luz, tá? Ó, pouca luz, bem menos que é daqui da frente, tá? Pincelzinho só sujinho assim, ó. Fazer uma coisa rápida, ó. Com um plano mais de fundo, ela tem que estar sumindo mesmo lá, gente. Ela não pode nem começar a ter muito formato. Isso é igual profundidade de paisagem, gente. Não tem muito formato as coisas. Conforme estão sumindo lá para fundo. E aqui é aquela coisa. Começa a perder um pouco mais da luz, né? Mais formato, não dá muito formato. Né? Ana Maria, uma seguidora sua aqui, uma fã, né, Ana Maria? Você pinta, Ana Maria? De onde você é? Ela está dizendo aqui, tudo de bom para vocês, boa noite, que Jesus ilumine sempre, né? É, gente, alguma dica já ajudou você aí nos seus trabalhos? Você pinta ou você é só um amante das pinturas? Escreve para nós aí. Adriana Palma. Do Rio de Janeiro, manda abraço pra família aí. Tá frio aí no Rio de Janeiro, Ana Adriana? Aqui em São Paulo tá calorzinho hoje. Ainda tá mais quentinho, né? É, hoje tá bem mais gostoso. Mas então, tá vendo? Conforme o plano vai sumindo lá fundo, eu não dou esse brilho. Por quê? Pra diferenciar os planos, tá vendo, gente? Ó, aqui, se ela tivesse aqui na frente, ia ficar mais bonita ainda do que essa, gente, aqui na frente, ó. Né? Ó. Tá vendo? Olha só. Ali eu só dou, como eu falei pra vocês, pouca luz, não coloco muita luz. Por quê? Pra diferenciar os planos, gente. Senão fica tudo misturado, né? Se eu jogo essa mesma luz aqui nessa aqui do fundo, começa aqui, né? Ficar tudo igual, né, Léo? Não parece que é dois cachorros, parece que é um só. Quem já viu aí os vídeos de divulgação do novo ateliê do Nil aí, gente? Vocês viram já? É uma propaganda fantasma. Novo estúdio, né? Léo? Novo estúdio, né? Onde o Nil vai estar pintando os quadros, fazendo as novas lives. Vamos estrear lá com o evento, né? O Segredo dos Grandes Mestres por Mr. N, né, Nil? É. Mr. Nil Camargo. A gente tá fazendo uma brincadeira lá. Espero que vocês gostem, né? A Edivânia colocou aqui, Nil. Nossa, as dicas do Nil têm me ajudado bastante a evoluir na minha pintura. Gratidão infinita. Que bom. Obrigado, Edivânia. Bom, Nil. Fica feliz aí, que esse é o propósito, né? É. O Nil, depois, conta rapidamente depois aí, Nil, por que, que você começou, desde as revistas, né, com esse propósito? Depois você explica para o pessoal entender aí, né? Porque tem gente que fala, não faz sentido. Tem artista que esconde, mesmo que ele dá aula, ele não mostra nem 50% do potencial, gente. O Nil não esconde nada. Aqui nas dicas ele já passa, imagine nas aulas. Tem muitos segredos que às vezes o Nil tem que passar na aula, não pode passar aqui aberto. Mas, para os alunos principalmente, o Nil não esconde nada. Mesmo aqui nas dicas, acho que muita gente já pegou muitos segredos aí, né? Que você demoraria, né? Quantos anos, né? Então, acho que o curso do Nil, ele é um acelerador de tempo. Você não compra um curso, você compra tempo. Um tempo que você demoraria 10, 20, 30 anos, você vai, de repente, em uma semana. Já vai ter um site. Você é um código. É um código, né, Nil? Você já vai pegar esse código dos grandes mestres, porque o Nil, que eu saiba, o Nil investiu muito, gente. Investiu dinheiro, investiu tempo, investiu muito trabalho, né, Nil? Depois, daqui a pouquinho, ele vai contar pra você um pouquinho da história. Olha que legal, muita gente chegando, mesmo hoje com a live atrasada aqui, mas rolou. Ah, é do Amazonas, Nil, Parintins, olha que legal. Pinta um bumba, bumba, meu boi aí, Ana Maria. Qual que você torce aí? O azul ou o vermelho? É isso? Muito legal a cultura de Parintins aí. Eu já estive aí próximo, estive aí em Rondônia, né? Muito legal. Tá vendo, gente? Ó, então essa troca de planos. Aqui eu coloco mais luz, coloco mais transparente. Conforme vai sumindo lá pro fundo, eu vou tirando a luz, né, gente? Tirando um pouco da luz pra poder aparecer, né, ó. A uva que tá na frente e as uvas que estão lá pro fundo. Se fosse mais pro fundo, aí já ia sumindo mais ainda. Né? Olha que legal, ó. Tá vendo? Então, se eu quisesse colocar aqui na frente, né?
seria mais transparência, mais viva, mais bonita. É isso, gente. A aula é essa daí. Espero que vocês tenham gostado bastante. Mas antes, né, gente, eu vou falar para vocês aqui o que o Léo tava falando aqui quase agora, né? O porquê que eu resolvi começar a dar aula desse jeito. Porque, gente, antigamente eu ia fazer aula com os caras, mesmo pagando, não ensinavam. Eu falava, caramba, eu tô fazendo aula aqui com esse cara e o cara não tá, ele tá escondendo, porque eu sei que tá escondendo. Eu não ensinava a fazer transparência, que é a veladura. Não ensinava técnica de 3D, né? Pra mim, como que o 3D, gente, é você fazer o negócio ficar com volume, com a uvinha arredondada aparecendo, não ficar aparecendo um monte de azeitonazinha colada, ou parecendo aquele papelzinho colado que não tem volume, que não parece estar saltando. O objeto tem que parecer saltar da tela para fora para você poder. Então são técnicas que eu tive que correr muito atrás. Aí eu falei, poxa, peraí, fiz um investimento fantástico, né, gente? E eu vejo que muita gente não passa. Então eu falei, pô, eu acho que eu preciso passar esse ensinamento para o maior número de pessoas possíveis, né? Porque muitos não têm oportunidade. E a minha parte, gente, eu estou fazendo aqui, ó, todos os domingos. Às vezes tem um domingo ou outro que falha, acontece alguma coisinha, né? A gente também não é perfeito, né? Não, mas conta aí um pouquinho, rapidamente aí, né? Naquele começo que você achava que você era o cara, você já pintava bem, e aí foi aonde você teve, né, aquela sacada. Antes, né, o pessoal... É, gente, tem uma ideia, que às vezes o pessoal te chama de gênio aqui, o Neil fica bravo, gente. O pessoal chama o Neil de artista top, o que mais, Neil? É muitos elogios, né? Mas às vezes o artista, ele fica... Porque ninguém nasceu pronto, né? Explica aí, Neil. Gente, na verdade é o seguinte, eu pintava, assim, um tempo, já tinha feito algumas aulas, né? Eu já estava que eu poderia, como é que se diz, já vender os meus quadros com aquilo tudo, né? E levei numa galeria, num certo tempo, né? O que que aconteceu, gente? Levei os quadros debaixo do braço, coloquei lá, a pessoa olhou, o dono da galeria olhou e falou assim, ah, são seus quadros? Ah, tira aí, qual que é o preço que você quer? Eu até tinha pintado alguns casarios, algumas marinhas na época, que eu, no começo, eu pintava mais isso aí, né? E aí o que aconteceu? Ele falou, eu vou lá no fundo da galeria, vou buscar uns quadros, vou te trazer aqui. Ele trouxe uns casarinhos, gente, maravilhoso. Olha, muito melhor que o meu, com mais volume, com mais luz e sombra. Coisa que no meu às vezes estava meio chapado, não tinha profundidade, você entendeu? Não tinha três flares, não tinha primeiro, segundo, terceiro plano, que já é profundidade, né? Não tinha profundidade. Quando eu falei profundidade, gente, o quadro de paisagem, casaria, marinha, ele tem que ter primeiro, segundo, terceiro plano. Mostra ali no outro lado. Lá, né, gente? Lá em cima. Aqui, ó, primeiro plano, aí entra nas casinhas ali, ó, segundo plano, depois nos pinheirinhos ali, terceiro plano, quarto e quinto. Olha quantos planos, gente. Então você tem uma profundidade. E como você faz essa profundidade? É diferenciada em cores. Como você faz essa diferença em cores? É no meu evento que eu vou estar te mostrando isso. Exatamente. Então você participa do evento que você vai conhecer. Né, entendeu? Aí voltando à história. Chegou lá o dono da galeria, trouxe os quadros maravilhosos, fantásticos, e falou assim, quanto que você está pedindo no seu mesmo? Eu falei, X, né? Aí ele falou lá o valor do quadro da pessoa que ele já comprava. Gente, era o mesmo valor que o meu. E ele falava assim pra mim, ué, se fosse você, que fosse o dono da galeria, qual que você compraria, né, gente? Pô, tive que fazer, né, gente? Coloquei meus quadros debaixo do braço, empacotei tudo e voltei. Aí pensei naquele momento, poxa, o cara tá pintando mil vezes melhor que eu, tá cobrando o mesmo preço que eu tô cobrando, quer dizer, eu não ia vender, né, gente? Não ia conseguir vender. Por quê? Tava faltando técnica. Então, a partir daquele dia, eu falei, eu não vou mais passar por isso, não vou mais perder dinheiro, entendeu? Porque se eu quero viver de arte de verdade, seja lá como for, como hobby, para me doar, o que for, tenho que aprender técnicas. Técnicas extras, técnicas acadêmicas, para poder destrinchar a pintura do começo ao fim. Que é normal, né, Neil? Muitos jovens, às vezes, é normal, ele é todo jovem, né? Uhum. Quando você tem ali 20, 20, no máximo 25... É aquela arrogância, você já sabe, né? É arrogância, né? Você acha que sabe tudo, né? Mas tem gente que guarda isso pra vida toda, viu, Léo?
Eu já vi, eu não vou citar não, porque nem posso, né, gente? Mas tem muita gente... Não, tem gente que acha mal empregada também. Acha mal empregada eu pagar uma aula, investir. Isso. E acha que... Né, a pessoa... Não, depois... ele acha que ele já é o fodão, vamos falar assim. Então, pra gente, que eu vou pagar, ele acha que... Ah, vamos falar aí, há 18 anos atrás, eu tava conversando com uma artista, uma amiga minha, né? Olha, eu entrei lá no site de um cara aí... É um puta pintor, gente. É um pintor fantástico. É um grande pintor, fantástico. Ela pinta muito bem mesmo. E ela falou pra mim assim: ah, ele montou um clube lá e tá cobrando, meu. Você é louco? Eu vou pagar pro cara. Poxa, gente, tem a dó, né? Eu olhei pra ela e falei: mas peraí, onde que é que você vai conseguir esse conhecimento aí? Ah, mas não, eu não vou pagar. Ué, não paga. Não paga, mas também você não tem o conhecimento que ele tá fazendo ali, que ele tá passando. Quer dizer, aquelas pessoas que estavam pagando, que fez parte do clube dele, garanto que, ó, saltou 10 degraus pra cima. E ela tá lá. Ela não comprou só a técnica, ela comprou o tempo, né? Quanto tempo essa ela pessoa, Léo, chegar, né? Essa pessoa que me falou isso, essa artista, ela tá lá pintando do mesmo jeito. Ela não melhorou, não tem luz e sombra, não tem volume, não tem nada e continua do mesmo jeito. Ela continua, sabe o que, Nil? Nil, ó. O que você indica aí? Batendo cabeça, né? Testando, né? Testando, testando é o quê? Bater cabeça, gente. Você fica testando, testando. Vai ficar testando até quando, gente? Quanto tempo? Fala pra mim. Você demora 10, 20 anos batendo cabeça. Quando você vai ver, não tem mais tempo mais. O tempo passa. Oh. Quando eu comecei a pintar, eu tinha apenas 12 anos. Hoje, quantos anos eu tô? O tempo passa. E mas aí, garanto pra você que nesse tempo todo eu soube dar valor a quem estava vendendo um produto que me interessava. Ou quando passar uma oportunidade, né, Nil? Uma oportunidade igual essa que vai ter agora, do evento, né? Não é sempre que a gente vai estar fazendo esse evento, gente. A gente não sabe até quando nós vamos fazer. Então, aí aquela pergunta, né, Léo? Às vezes o cara não tem um professor ótimo na cidade dela. Aí tem um professor ótimo à distância e ela mesmo assim não dá valor. Por que será? Por que será que a pintura dela continua sem volume, sem profundidade, aquela pintura seca, aquela pintura medíocre? Pessoal, medíocre, não me entenda, não me leve a mal. Medíocre não quer dizer que você é vagabundo, que você é isso, que é nada a ver, gente. A palavra medíocre é mediano, que você continua naquela média da baixa, média baixa. Essa é a verdade. Então você quer ir para uma média alta, quer virar um cara... fodástico mesmo, um cara, entendeu? Que pinta bem, que sabe o que tá fazendo, que consegue dar volume, que consegue dar luz e sombra, que os quadros, que as cores são bonitas, que tem brilho, que tem, sabe? Vivacidez, que as coisas parecem que tá viva. É técnica, gente. Não dá pra fazer isso da noite pro dia. Aí... Achar que você vai pegar e ficar pescando no YouTube, contando historinha, blá, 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 blá. Aí a pessoa assim... fala, Nil, eu não tenho dinheiro. E aí? Cara... Eu também não tinha dinheiro. Primeiro que criança tem dinheiro. Adolescente. Né? Eu não tinha, mas aí, peraí. O que eu fiz? Falei, vou trabalhar, né, gente? Com o que você quer... minha mãe falava, vai, quer viver do que, meu pai? Ah, de pintura. Né? Tá. Mas aí eu perguntei pro meu pai, aí, pai, tem uns cursos. Ah, mas muito... eu não consigo pagar, meu pai falou. Pô, se meu pai não consegue pagar, eu preciso pagar. Eu fui lá, meti as caras, comecei a trabalhar com 11 anos, tá? E o que que eu fiz, gente? Com aquele dinheiro que eu trabalhava, eu comecei a pagar minhas aulas. Por quê? Porque eu gostaria e queria muito evoluir nas artes. Que eu queria viver de pintura de verdade, né? Resumindo, sem técnica, gente, sem técnica, você não consegue chegar. Resumindo, né, Nil? Tudo é prioridade, né? É. Às vezes a pessoa fala, não tem dinheiro, mas, pô, deixa ele comer uma pizza, deixa ele assinar o Netflix... Nem precisa fazer isso. Gente, você não precisa de fazer uma coisa e deixar de fazer outra. Você pode, a partir do momento que você fala, eu quero fazer, não, mas é prioridade, né? Às vezes a pessoa às vezes não quer mesmo por causa que é, né? Não é prioridade dela. É, prioridade, mas, gente. Por isso que eu falo aqui. Né? Quando você quer, é prioridade. Prioridade, eu quero fazer um curso de pintura, e quero comer pizza, quero jogar bola, quero viajar, faço tudo, tudo que eu quero. Sabe por que você faz tudo que você quer? Porque você quer. Agora, a partir do momento que você não quer, gente, não adianta. Então, não quer, não perde tempo, velho. Aí não perde tempo vendo live, pintando quadro, não. Pega firme e vai aprender a pintar de verdade. É esse, é foco. Foco. Porque é igual oração, gente. Orar e agir. A oração significa isso, gente. Orar e agir. Mas você ora e não age.
Aí vai pra frente? Não vai. E aí falaram sobre tempo. Aí o pessoal fala pra você, eu não tenho tempo. Será que a gente todos não tem... Pode ser rico, pode ser pobre, pode ser de qualquer classe social. 24 horas 24 horas são as mesmas para todos. Todo mundo. Isso que você tem que pensar. Você tem gente que pega então, 24 horas e usa as 24 horas. Tem gente que dorme o dia inteiro e usa duas. Aí quer fazer o quê? Aí o cara é tatuador. Aí a garota é manicure. Aí ela pinta pana de prato. Ela tem a mesma habilidade que você, né? Ele é cabeleireiro, ele é barbeiro, ele tem habilidade com as mãos. Mãos, então ele vai ter muito mais facilidade, entendeu? O pessoal faz artesanato, pinta florzinha, pinta caixinha. Arquiteto faz um trabalho ali que é mais, que é outro nível de desenho. Mas a pessoa precisa de uma coisa, né, Léo? A pessoa precisa querer evoluir, né? Ela vai ficar pintando pano de prato a vida toda, pano de prato, ficar pintando pano de prato, não dá dinheiro igual pintar tela. Você faz essa pintura aqui num paninho de prato, o cara olha, tá lindo. É gostoso, é terapia, né, Nil? É gostoso. Tá bem feito, é uma terapia, mas quanto você vai vender um paninho de prato, gente? Agora, se você fizer uma tela, você pode participar de uma exposição, você pode participar de um salão de artes, você pode criar um evento na sua cidade, entendeu? Você pode criar uma competição, né? Enfim, você pode participar de workshop, né, Nil? Às vezes a pessoa, mas é só artista famoso que é convidado para a exposição. Não, dependendo, se você se inscrever lá e pagar, você entra. Entendeu? É igual assim, Léo, teve uma época aí que tava uma moda, né, que um molecadinho assim queria fazer curso de desenho, né, aí pintava lá os mangás, aquela coisa, né, tá bom. Aí a mãe põe lá, gente, fuja esse negócio de moda, o negócio é a pintura clássica, é a coisa acadêmica, que você vai usar para tudo. É, você entendeu? Porque vê bem, gente, o desenho, eu não critico, eu acho que tá bom, você quer fazer desenho, faz desenho. Tem muitas possibilidades. Ah, vou pintar, eu vejo aí, eu converso com a menina aí que ela é desenhista, Léo, e ela fica desenhando, tá bom. Eu já falei, eu dei minha dica. A minha dica foi pra ela, passa pra pintura em tela. Até agora ela não passou, beleza, ok. O que que acontece é que a pessoa tá perdendo um tempo terrível quando ela pensar, já passou 10 anos, ela falou, caramba. O Nil falava para mim pintar tela. Se naquela época eu tivesse começado a pintar tela, eu estaria ganhando dinheiro. Nem mais dinheiro. Porque a tela é uma arte nobre, gente. Então você vai conseguir valorizar muito mais. O valor agregado que você tem numa tela é mil vezes maior que você tem no desenho. Vou falar que não tem desenho. Tem muito cara que desenha e cobra caro, mas é um ou outro, gente. Na pintura em tela, quando o cara faz, a maioria das pessoas que pintam tela ganha dinheiro. E às vezes o cara fala, Nil, mas eu não consigo ganhar dinheiro com a minha arte. O que está faltando para ele ganhar? Primeiro, gente, técnica, né? Eu já falei aqui, volto a falar de novo pela pergunta do Léo. Técnica, porque às vezes o cara olha, ele acha que o quadro dele tá bom. Por quê? Por que ele acha que tá bom? Porque o irmão fala, ai, que lindo. Aí vem o outro e fala, nossa, maravilhoso. Essa pessoa entende de arte? É professor? É pintor? Para falar que seu quadro tá bonito? Primeiro lugar, gente, você tem que ter uma opinião de quem entende de verdade. É legal, né, Nil? Aumenta a autoestima, ótimo e tal, mas você sabe, você mesmo por dentro sabe que falta muito. Então isso é humildade também, você aprender, entendeu? Mas, gente, pega um mestre, foca, entendeu? Vai até o fim, igual o curso do Nil. Todas as obras dele têm começo, meio e fim. Na internet é tudo bagunçado, gente, não tem uma ordem. Você não tem uma orientação, entendeu? Você precisa de uma orientação. Então, esse evento que vai acontecer agora, do dia 11 de julho até dia 19, gente, são mais de uma semana, onde o Nil vai pintar do começo, desde o esboço, entendeu? Meio, fim, vai tirar várias dúvidas, vai dar várias dicas, vai ter dica também de carreira, entendeu? É um evento fantástico, só que ele sai do ar durante uma semana. Agora, quem quiser se aprofundar ainda mais... Uma coisa que muita gente não sabe. Em primeiro lugar, esse evento, que ele é de 11 a 19 de julho, ele é um evento totalmente online e totalmente gratuito, gente. Você vai perder esse evento? Não vai, né? Então, peça, se inscreva, faça o seu cadastro. Onde a pessoa pode fazer o cadastro? Então, entra no site, é www.kingarts.com.br. É o nosso site, né? Vou colocar aqui no Instagram. Faça lá o seu cadastro, tá? Tá no Instagram, o Léo sempre coloca lá no Instagram para as pessoas fazerem o cadastro. Então, não perca tempo, entre e pegue essa oportunidade. Não deixe a oportunidade passar, o tempo passa muito rápido. Gente, você sabe que hoje é uma coisa. Ontem já passou, amanhã está para acontecer. Tá? A vida é agora, gente. A vida é hoje. Ela ensinou muito mais para gente sobre o tempo, né?
E outra também, né, Léo? O futuro depende do hoje, né? Deus pertence. Ah, como que você vai pegar, gente, pensar em alguma coisa no futuro se você não tá fazendo nada hoje? O que, que você tá fazendo pra você? O que, que você fez no ano de 2020 pra melhorar a sua vida de diferente? Pra você chegar e falar assim, pô, meu ano de 2020 foi uma merda. É claro, você não fez nada de diferente pra mudar a sua vida. Você não aprendeu, você não entrou, você não comprou um curso. Seja lá o curso que for. Hoje tem muito curso aí online? Tem. Mas faça qualquer um, não importa. Mas eu garanto eu tô aqui pra te ajudar. O melhor é o método de pintura 10 em 1. Que nós estamos desde... É. O Nil já dá aula, né, há 30 anos. Mas no online, nós estamos aí desde 2017. Então, quer dizer, várias coisas nós já testamos e já, a gente já sabe o que dá certo e o que dá errado. É. E a gente ainda continua mais, ainda, né? Desenvolvendo. Não, e eu muito mais como pintor. Gente, por quantos erros eu já passei dentro da minha pintura para saber, para falar para você que um pincel desse aqui, ó, redondo, 477, ele dá muito melhor para acabamento do que qualquer outro pincel. Você acha que eu descobri isso da noite pro dia? Não foi? Foram 30 anos para descobrir isso, gente. É isso aí. Luz nas uvas, como fazer? Quando está em segundo plano, né? Você acha que você já falou, né, Nil? Já falei. É o Claudinei, ele falou que, Nil, que já pintou vários trabalhos seus. Muito obrigado. Deve ser através das revistas, né? Gente, fala, Nil, quantas revistas que você saiu, Nil? Mais de 20. Você deu dica, que você deu passo a passo, deu paleta. Ó, gente, ó, pra você ter uma ideia, gente, eu praticamente não ganhava nada com isso. Nada. Eu ganhava mais marketing fazendo essas aulas nas revistas, nem por isso eu parei. Só parei quando a tecnologia entrou, né? Que veio aí, começou lá com... Antes do Facebook, era o que mesmo? Orkut, né? Orkut, é. Era o Orkut, aí começamos. Aí depois pulamos há um tempo, aí entramos no Facebook, Instagram, aí vem YouTube, tem outras coisas aí evoluindo, chegando cada vez mais, né? Então, gente... Inclusive, vamos mandar um abraço pro pessoal também do YouTube, né? Que vai ver essa aula essa semana. Exatamente. Às vezes, gente, chega muitas visualizações lá, gente. Passa de 100 mil visualizações, né? O canal do YouTube é Nil Camargos Artes, tá bom? Para todas as redes sociais. É, Nil Camargos Artes, você procura lá. É no Face, no YouTube e no Instagram, tá? Não deixe de compartilhar essa live para ajudar mais pessoas, tá? Se inscreva aí nesse evento, tá tendo várias propagandas aí, né? É. Então é uma oportunidade incrível, né? Como a gente fala, né? Às vezes a oportunidade passa, né? Então aproveite e vem pra cima, vem com a gente aí, vem pintar com o Nil. Tá bom, gente? Então eu falo pra você, faça um ano diferente da sua vida, faça 2021 diferente do que foi lá em 2020. Cada dia é uma oportunidade de você evoluir. Estar criando e evoluir coisas novas na sua vida, tá? Vamos que vamos. Aproveita a quarentena, que você tá mais em casa, né? Então pra estudar, pra você investir no seu sonho. Então usa seu tempo aí para você evoluir, né? Porque arte é evolução, né? Você pode ver que quando você está conectado com a arte, você está conectado com a espiritualidade maior, entendeu? Você está conectado com o bem. Então chegou a hora, quantas pessoas ruins é que fazia coisa ruim na internet, ganhava dinheiro pela internet, divulgava o seu trabalho ruim pela internet, música ruim, tanta coisa ruim, gente. Hoje não, hoje chegou a hora de fazer o barulho dos bons, o barulho de quem realmente... Né, faz a coisa bem feita. Quanto curso ruim que a gente viu aí na internet. É louco. Pessoas que fazem aula, que assim, os alunos do Nil pintam muito melhor que muitos alunos, muitos professores aí na internet, gente. Verdade. Pra você ter uma ideia. Aí o cara vai lá, não conhece, o cara tava vendendo curso por R$1.500, R$2.000 pela internet. Por quê? Não tinha ninguém ali na internet. Exatamente. Então a gente chegou para ajudar. Né? Então, desde as revistas, há 20 anos, ele pintou em mais de 20 revistas, ajudou milhões de pessoas no Brasil e no exterior. Milhões, e só trabalho... Pra você ter uma ideia, Léo, só a primeira revista que foi lançada, lembra, na primeira tiragem, foram vendidas 70 mil cópias. Eu lembro, a primeira que saiu. Né? É uma revista que tem um barco azul, assim, aquela revista estourou de vender. Quem já assistiu o evento, né, com a Costa da Amalfitana lá em cima, gente, assiste de novo. É. Porque é uma oportunidade... Que o Nil dá muitas sacadas lá. O Nil vai passar os 10 mandamentos das artes. Lá, cada episódio, você vai ter dicas fantásticas. Se você já assistiu, assiste de novo. E aí vai ter lives intercaladas. Um dia na plataforma, um dia aqui ao vivo. A maioria das aulas vai ser dentro da plataforma, tá bom? Vai ter, acho que umas 3 lives totalmente abertas. Eu acho que é no máximo. Mas o resto vai ser tudo dentro da plataforma mesmo. Tanto as aulas, como as lives. No YouTube, gerando dentro da plataforma.
Então, é uma plataforma aí que a gente trabalha. A gente trabalha com a Hotmart, que é uma das melhores aí do mundo. Super seguro, pode colocar lá seus dados lá, você pode entrar. Gente, você pode olhar, tem site que aparece, site não seguro. O nosso não, o nosso não está aparecendo nada, tá tranquilo. Então, é um site super seguro para você colocar os seus dados lá, tá? Fique tranquilo. Tá bom, gente? Então é isso aí, muito obrigado, gratidão, né, gente? Sempre bato nessa palavra aí, né? Sempre falo, né? Gratidão. Gratidão por quê, gente? É através da gratidão que nós acompanhamos e chegamos onde chegamos, né? Acompanhamos as pessoas, seguimos as pessoas. E quando a gente segue uma pessoa, a gente tem algo a aprender com ela, né? Então é o que eu peço para vocês, sempre para vocês estar compartilhando, porque chega a pessoas que às vezes estão precisando do ensinamento gratuito, né? Compartilha nos grupos que você faz parte, isso, né? Isso. Principalmente naqueles que são autorizados. Os grupos de arte são autorizados, você vai lá e compartilha. Tem lugar que não pode compartilhar, não vai compartilhar dentro de uma live de outro artista, não faça isso, tá, gente? Eu nem quero isso aí, não. Eu quero que vocês saibam diferenciar o que é bom mesmo, de verdade, por vocês mesmos. Né? Nós estamos aqui para ajudar sempre, né? Então é isso, gente. Gratidão, muita gratidão, porque eu acho que é assim que a gente evolui, né? Porque a gente não consegue fazer nada sozinho, né? Nós dependemos sempre um do outro. Qual que é? Eu dependo do meu irmão, que a gente trabalha aqui, depende da nossa equipe para divulgação, para o marketing, tá? Dependo das lojas que eu compro material, dependo da Acrilex. Ninguém consegue fazer nada sozinho, gente. Tá? Então, é gratidão a todos os seres humanos que estão aí do outro lado, né? Do outro lado, assistindo. É gratidão, é isso. Quer ir perto, vai sozinho. Quer ir longe, vai acompanhado, né? Exatamente, né? Então, aqui... Eu prefiro até perto mesmo e acompanhado. Porque aí a gente aprende muito mais. Vai batendo um papinho ali, vai aprendendo. E dia a dia tá sempre aprendendo, né? Muito obrigado, valeu de coração. Espero que vocês tenham gostado aí da live mais uma vez, ó. Gratidão de todo o meu coração, né? Hoje eu procuro pensar assim, né, gente? Que Deus ilumine o Brasil, né, gente? Tantas pessoas se foram, né? E ainda estão, ainda, partindo desse mundo, indo para o passo espiritual. Mas é... Meu pedido diretamente para Deus, Deus está ouvindo, que cure o mundo, né? Cure o Brasil. Nós estamos precisando, né, gente? Cure o coração das pessoas, que às vezes as pessoas perderam, muita gente perderam a linha, né, gente? Né? Fica escolhendo bandeira, se eu sou desse time, e o outro é do outro, acerta o outro time, você não presta e eu presto. Não, todos nós somos seres humanos, tá? Uma guerra, a gente é um O que, que a gente defende? A gente defende o ser humano, quer que o ser humano fique curado, a gente quer mais vacina, quer vacina rápida para todo mundo. Graças a Deus aqui eu, meus irmãos, já fomos todos vacinados já, né? E estamos esperando a segunda dose. Deus abençoe vocês, muito obrigado. Saúde a todos, né? E o nosso sentimento, né? Sentimento aqui, ó, dentro do coração, para todas aquelas famílias que perderam seus entes queridos, tá? Nossos sentimentos. Nossa tristeza. Como eu falo para vocês. Né? Com a Adriana, né, meu? É. A Adriana aqui. Perdeu a prima dela agora. Próximo com o Rafael. Rafael, nosso amigo, perdeu um. É difícil hoje saber, né, gente, qual a pessoa que não perdeu um amigo, não perdeu um conhecido, né? Pelo menos uma pessoa. É. Bom, muito obrigado, gente. Onde que vocês estiverem, que Deus coloque aí uma armadura celestial, proteja todo mundo mesmo. Não é só vocês que estão vendo e vocês que pintam, não. É todos que estão ao nosso redor. Gratidão a todos que assistem aqui todo domingo. Muito obrigado, tá? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso e cada dia nos dai hoje. Gratidão por estar vivo e estar aqui com vocês. E vocês sempre do outro lado me acompanhando. Muito obrigado, gente. Tchau, tchau. Força aí, tá, Adriano? Abençoe sua família, seus amigos aí. Que ela seja recebida com muita luz, no plano espiritual. Tá? Todos os nossos amigos aí também que perderam, né, alguém, algum amigo, familiar. Isso tá passando e vai passar. Tá bom? Obrigado por
pela presença de todos aí. Valeu, gente. E faça sua inscrição, hein? Tá chegando então ao segredo dos grandes mestres por Nil Camargos. Compartilhe esse evento. Esse é o momento de você mostrar pro seu amigo quem é o Nil Camargos. Esse é o melhor momento, tá? Ele participar desse evento. Pessoal, e todos os alunos, tá? Do Mestre Pintura 10 e 1, todos os alunos do Pintura Nota 10. Quarta-feira agora teremos uma live só para vocês. De bate-papo, mentoria, tá bom? Aproveita, anota as dúvidas aí pra gente ajudar vocês, então, lá no grupo GEDNIL, Grupo de Estudos Artes à Distância com o Nil Camargos. Nós que somos gratos por passar várias técnicas e conhecimentos. Walter Francisco. Essas uvas estão perfeitas, meu Deus. Boa noite, Nil. Aprendi muito com você, mas o problema é tudo. É isso aí. É jogar nos lugares certos. Três pintores que admiro muito. Falou os nomes aqui. Um abraço para todos, né? É isso aí. Quando você tem um professor, né, você segue um caminho certinho, né? Aí depois que você trilhou bem, se você quiser mudar, é legal. Então, pessoal do Instagram aqui, muito obrigado. E todos que estiveram aí presentes. Compartilha, gente. Aproveita o finalzinho aí para ajudar mais pessoas, tá bom? Valeu! Pessoal do Facebook, gratidão por Deus ter conduzido vocês para nós. Um abraço, Ana Rosa, Karine e Júlia. Amém, amém. Obrigado, gente. Gratidão, Veneida, obrigado pelo depoimento lá. Os alunos aí que quiserem mandar depoimento, ó, vamos aproveitar que tem mais um evento chegando aí. Alô, Adriana do Rio de Janeiro. Alô, Marisete, Ana Nete. Todos os alunos aí, Maria Zélia. Uau, magnífico, mãos abençoadas. É isso aí, gente. Tchau, tchau.